Shalom, queridos, a paz do Senhor Jesus Cristo, glória a Deus, santo é o nome de Jesus. Minha Bíblia está aqui aberta em 1 Samuel capítulo 17, versículo 41 ao 43. O filisteu também se vinha chegando a Davi, e o seu escudeiro ia diante dele. Olhando o filisteu e vendo a Davi, o desprezou, porquanto era moço, ruivo e de boa aparência. Disse o filisteu a Davi: sou eu algum cão para vires a mim com paus? E pelos seus deuses amaldiçoou o filisteu a Davi. Amados, as características de um vencedor, super vencedor, tem a ver com não dar ouvidos a nenhuma voz senão a do Senhor. Nós vemos, meus amados irmãos, que seguir o conselho dos ímpios não é sabedoria. A única verdade é a palavra de Deus, o que ela afirma a nosso respeito em Cristo, no Espírito. Sabemos que a opinião da carne é inspirada pelo inimigo. Tanto elogios como críticas não devem nos mover. Estamos fazendo para Deus, com Deus, para a glória de Deus, dependendo de Deus, prestando atenção em Deus. Amém, meus irmãos? Sabemos que a ovelha não ouvirá outra voz. Não ouvirá os estranhos, porque ela conhece a voz do bom pastor. Nós sabemos que o que nós ouvimos durante o dia e nós vemos pode nos afetar para bem. Por isso, vamos meditar na palavra de Deus. Ouvir, a fé vem pelo ouvir. Vamos andar com pessoas que amam a Jesus. Vamos realmente fazer como Paulo falou: sejam meus imitadores, como eu sou imitador de Cristo. Paulo, escrevendo a Timóteo, disse: olha essas palavras, né, Timóteo? Cuida da tua vida espiritual, do teu testemunho. Fazendo assim, olha, você te salvarás a ti e também aos que te ouvem. Porque uma boa influência é rara. Muitas vezes as pessoas estão ouvindo, sabe, aquilo que não é alimento, mas é tóxico. Por isso é muito importante que nós vamos filtrar e investir o nosso tempo. E quando eu falo de ouvir, não é só uma questão de ouvir aqui fora. Muitas vezes as vozes interiores falam mais do que as vozes exteriores. Essa conversação interior, imaginações horríveis, essa sensação de não posso, não consigo, traumas complexos, tem que cortar essas cordas com o passado. E a única maneira de renovar a mente é pela palavra de Deus, em oração. 1 Timóteo 4,5 diz que tudo é santificado pela palavra e pela oração. Portanto, se nós realmente estivermos prestando atenção e meditando, concentrado, como diz Hebreus 12,2, olhando firmemente para Jesus, conseguiremos realmente ser guiados em triunfo. Porque o Senhor nos guia mansamente às águas tranquilas. A sua palavra nunca vai nos causar medo. Sempre é um não temas, estou contigo. Aleluia! Olha o que diz o Salmo 23, versículo 6. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. A palavra de Deus, ela desperta arrependimento, fé, adoração, amor, intercessão, boas obras. Ela nos inspira a pensamentos puros. A palavra de Deus sempre vai nos incentivar, nos encorajar, nos exortar, né? Nos ajudar a melhorar. Nunca ela vai nos colocar desânimo, desistência, desespero. Não. Precisamos ver que diz Isaías 26,3 que o Senhor conservará em perfeita paz aquele cuja mente está nele. Quando Jesus estava indo para curar aquela menina, então se ouviu alguém dizer: não incomode mais o mestre, a menina já morreu. E a Bíblia diz que Jesus, sem acudir tais palavras, então ele disse para o homem: não tenha medo, apenas creia, continue confiando. Sabe, amados, a voz do medo, a voz do não vai dar certo, a voz do tá complicado, né? A voz do gigante aqui, ou a voz de Faraó ali, a voz de Herodes lá.
são sempre com a mesma intenção, de nos desanimar da fé. É bonito a fé perseverante. A fé perseverante honra a Deus, por isso Deus também honra a fé. Hebreus 6,12, pela fé e pela perseverança. Gálatas 6,9 diz que teremos uma grande colheita se não desanimarmos, continuar semeando no Espírito. Meus amados irmãos, é importante nós estarmos ouvindo as mesmas coisas, segurança para nós, Filipenses capítulo 3, versículo 1. Saber a cada dia, o pão de cada dia, o maná diário, não vamos desprezar. Atos 6,5, quanto a nós perseveraremos na palavra e na oração, o ministério da palavra, a meditação na palavra. Isto faz toda a diferença, viu, meus irmãos? Aqueles que comiam o maná no deserto não inflamavam, não inchavam seus pés e conseguiram 40 anos com aquele alimento. Então, de repente, eles queriam algo diferente, né? Começaram a morrer. Olha, meus irmãos, não queira outro alimento. Diga, olha, vou ficar na simplicidade, na palavra, na oração, na adoração, nas boas obras. Não quero novidades, não preciso outras vozes. Eu quero conhecer a Jesus. Quantas pessoas sabem tanto sobre tantos assuntos variados, mas isso não pode gerar fé. A fé vem em conhecer cada vez mais o Senhor, com intimidade. A fé vem em conhecer o corpo de Cristo e cada um com seus dons, juntas e ligamentos, crescimento diário. Olha o Salmo 27, versículo 4. Uma coisa pedi ao Senhor, que possa todos os dias junto com meus irmãos, estar contemplando a formosura do Senhor e aprendendo com Ele, né? Que é manso e humilde de coração. Você que está junto comigo nessa série, sob esta unção, sob esta graça, porque com certeza onde dois ou três se reunirem, no nome de Jesus, estamos debaixo dessa unção. Estamos meditando. E sabemos que ser um super vencedor, um super campeão, tem a ver com nutrir-se de graça. A Bíblia fala sobre esses dois pontos lá em Romanos 5,17, que os que recebem a abundância da graça, essa presença maravilhosa do Espírito Santo, e o dom da justiça, essa compreensão de que em Cristo somos perdoados, que vamos estar com nossas vestes limpas, humildes, tementes, nos consagrando, e vamos estar nos nutrindo com graça e nos fortalecendo para a obediência da fé, para uma vida de milagres e vitórias. Eu creio que Davi não deu ouvido à voz do seu irmão que queria ofendê-lo, não deu ouvido ao pessoal que falou que ele não podia, não, você não pode lutar com ele é guerreiro, você é apenas um menino. Davi não ouviu a voz do gigante que falou que iria matá-lo. Não, Davi só ouviu a voz do Senhor. Veja como ele estava concentrado neste momento. Ele disse, olha, o Deus que me livrou do urso e do leão me livrará. Hoje mesmo o Senhor te entregará nas minhas mãos. Veja a meditação, a conversação interior de Davi. Você sabe que a nossa conversação interior tem muito a ver com a conversação exterior. Aquilo que nós ouvimos e vemos nos afeta mais do que imaginamos. Logo vira uma conversação interior. Aquilo que nós ouvimos e vemos leva a imaginações, leva a pensamentos, pontos de vista. Então, se meditarmos na palavra de Deus, logo estaremos falando conosco mesmo. Tudo eu posso naquele que me fortalece, porque Deus está comigo. Eu vou me converter, eu vou adorar a Deus, eu vou me arrepender, eu vou viver uma vida santificada, eu vou ganhar essa geração. Então, a conversação interior passa a ser luz. Se os seus olhos forem puros, você está vendo com os olhos de Deus, ponto de vista de Deus. O que Jesus disse na cruz é o que você realmente é. Ali ele deu o veredito que em Cristo você é próspero, saudável, cheio do Espírito Santo. E o Espírito Santo está sempre nos fazendo lembrar da palavra de Deus. Para que a nossa meditação, meus amados irmãos, possa ser bíblica. Nós somos, temos e podemos aquilo que a Bíblia diz em Cristo. E vamos andar em fé, amor, bondade, mansidão, domínio próprio,
vamos andar no fruto do Espírito, vamos andar com os dons excelentes, vamos realmente produzir por 1.000 pessoas, porque a graça nos leva à dimensão